cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Kevin Martins. Nós estamos aqui para conversar com o presidente da Colônia Z43, que participou na noite da quarta-feira, em 29 de junho, de uma audiência pública na Câmara de Vereadores de Tapes, e vai nos falar como é que foi essa audiência e, na tua visão, qual é a avaliação sobre essa audiência. Tu acha que pode haver um movimento aí para solucionar esse problema da proibição da pesca do bagre? A audiência pública de ontem, para o pescador e para nós que fizemos parte da colônia de pescadores e temos acompanhado todo esse manejo, foi muito importante. Foi uma das mais importantes que eu participei até agora. Esse movimento já faz mais de ano que a gente vem participando de audiências públicas e reuniões e vem se lutando, trabalhando em cima disso. E nessa de TAPS esclarecemos vários assuntos e várias coisas que a gente não sabia ainda. Então, nos serviu bastante para captar essas informações. Qual é a atual situação dos pescadores aqui em Tapes? Bom, a atual situação dos pescadores hoje em Tapes é crítica, Kevin. Eu digo porque tenho acompanhado, não só daqui, mas toda a costa da lagoa, que o pescador, nosso pescador, atividades grandes mesmo é do bagre e da tainha. Cancelada essa pesca do bagre aí, proibida a pesca, o pescador ele não tem meio de sobrevivência, porque a única forma que ele tem de sobreviver nessa época do ano é o pescar do bagre. Tem o defeso, a temporada de defeso deles, que é, se não me engano, de novembro a janeiro, são 3 meses de defeso, né, que eles recebem, então, aquele salário para ficar em casa. Né? Tá, mas e agora, fora do período de defeso, o que acontece com os pescadores? Eles não têm uma renda? Não, agora eles não têm renda nenhuma. Agora, ou eles vão pescar, eles não têm alternativa, ou eles vão pescar para a sua sobrevivência, ou morre de fome, não tem o que fazer. Na última entrevista que tu deste aqui na TV, disseste que, inclusive, disponibilizaria uma embarcação, a colônia poderia disponibilizar uma embarcação para fazer essa pesquisa de campo. Na época em que foi feito esse estudo, não houve contato com as colônias? Nós tivemos uma reunião na Z5, que é a Federação das Colônias aqui do Rio Grande do Sul, e eles apresentaram o pessoal da URGS, né? E esse pessoal ficou, nós deixamos o contato da colônia, pediram uma embarcação, onde nós cedemos essa embarcação, né, com o pescador junto, né, a estadia para eles, a colônia também se ofereceu em ceder, só que não houve mais contato, não nos procuraram mais. E tu acha que esse movimento em conjunto entre a colônia Z43 de Tapes e as outras colônias de pescadores do estado podem resultar em uma solução para esse problema? Eu acredito que sim. Eu acredito que, não vou dizer tão breve, mas eu acho que nós vamos resolver esse problema, porque o bagre na lagoa, por informações que eu tenho e que eu vejo, tem abundância. Não, de forma alguma se diz que está em extinção. Então, hoje o bagre na lagoa é demais que tem. A informação que se tem é que já houve apreensão, né? E que a forma de apreensão é a seguinte: a polícia apreende, chama o Ministério Público aciona a colônia entrega a carga para a colônia se dispõe a colocar no lugar e doar para as outras instituições. É desta forma. E amenizar a situação para que não se ocorra um prejuízo maior,
Né? Isso a colônia pode auxiliar o pescador, ele estando próximo à costa aqui, ó. Ou se a gente conseguir um barco para chegar até onde está sendo feita a apreensão. Mas, para que todos saibam, a colônia deveria estar presente nas apreensões, deveriam chamar para o pescador não ficar sozinho, não ficar desamparado.